qualquer forma vai ganhar. Qualquer das formas ganha, não? Eu fiquei um bocado preso, porque eu podia ter ganho, podia ter ficado 4-1. 4-1? Pegando as falhas do 4-3. Pegando as falhas ali do lateral direito. Lá para ali do lateral. Preocupa-me, porque se os adversários virem esse jogo, vão perceber fragilidades, está a ver? É que é sportingista? É, pá, já estamos dois. Hoje vamos ganhar, chefe. Mas aquela humilhação, pô, não esqueço. Barzinho, conta Barzinho, mano. Conta Barzinho, aquela humilhação, por fogo. Quando tem que vender jogadores todos, não tem dinheiro. O Benfica tem dinheiro, são muito dinheiro. Aquilo é corrupto, aquilo é a base de corrupção, mano. Não, o antigo presidente estava lá, aquilo é corrupção em pessoa. O Vieira. Até o primeiro-ministro é do Benfica. Olha só. O primeiro-ministro também deve bancar aí também. Sporting é o único que não tem corrupção. Porto e Benfica já tem boa da casa. Não, fogo. Benfica então aquilo é demais, fogo. É. Sou a antiga presidência, fogo. O Rui Pinto conheceu tudo. Fez bem mesmo. Este treinador está a fazer o trabalho. Que é do quê? Do yeah. Alguém foi. Alguém tem que parar o Benfica, mas não pode continuar assim, pá. Alguém tem que parar o Benfica, pô. Nem o Paris conseguiu parar o Benfica, o que é isso? Paris. Só o Real Madrid mesmo, hein? Paris está aí, não. Paris contra o Maccabi não é muito fácil fazer. Maccabi, Maccabi, por aqui, pô. Por aqui, por aqui, por aqui, por aqui, por aqui. O Messi tem muito mais. O Ronaldo é o melhor jogador do mundo, mas o Messi a nível de... Tem muita habilidade. Técnica, já. Técnica. É muito superior que o Ronaldo. O Ronaldo é muito em velocidade. Mas o Ronaldo também que estão fazendo uma chance, aquilo é uma humilhação para ele. Eu já me diria. Não, pô, o Ronaldo...